Torcedor do Flamengo presente no Mané Garrincha hoje na vitória de 1 a 0 do Botafogo gol de Erisson sobre o Flamengo, reclama nas redes sociais sobre o comportamento da torcida. Vocês acham que ele tem razão? Coloque nos comentários. Vou mostrar pra vocês a realidade da torcida de Brasília. Vamos mostrar, olha aqui. 60 mil pessoas. E ninguém canta. Uau. Que lá é o Botafogo. Não tá fazendo barulho. Isso aqui, velho, é torcida modinha. Está precisando de crédito? A solução é NetCrédito. Link na última linha da descrição deste vídeo.